chegando no finalzinho desse primeiro tempo. O Fluminense tem uma oportunidade na cobrança do escanteio. Ganso preparado, movimentação, o Nino está na área. Aí o Ganso bateu essa bola bem aberta, ficou fácil ali para tirar o Wellington Silva. Mesmo assim, a bola chegou para o Samuel Xavier. Na esquerda, Cano bateu! Seu 12º gol no Campeonato Carioca. Encosta no Lelê, que tem 13. O Fluminense dando um chocolate no Volta Redonda. Faz 5-0 pro Fluminense. Nem o Marcelo acredita, Washington. Nem o Marcelo acredita, mas... Robi, você tá com a garganta boa hoje, né? Que eu acho que você vai gritar mais gols aí pela frente, porque como tá o Volta Redonda, você viu a bola...